vendo? Nem parece ter 6 aninhos. Só que eu digo que você quer. É, Tira o fora. Tira o fora do que ela tá aqui, tá? A Terrence Sixtina. Tão bonitinho, pintinho branquinho, né? Menina linda, bicho mimindo, olha o bicho mimindo. O velho não tá em casa e o bicho mimindo aqui. Bicho mimite como lindo, um anjo gordinho, brownie. Acende o home, ok? Ok, why you can go home, mama go after your mama, ok? Mama look for your mama, huh? Can go home. Don't worry, she's so afraid of things. You go home. The dog going to open and go. Go. Okay, mama. Okay, bye-bye. So good. Everything is wicked, Gerai. Skinny. She do this song because she wanted people to come and kiss, you know. Oh my God, everywhere, todo canto tem gente, todo canto tem gente. Come back here, got to have people there. Tem gente ali, que bosta. Não dá pra passear assim. Come, I have to carry you, if not to go to the car park, mamã. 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 E mamãe. Tá ali, tá cheio de oferendas ali do outro lado. Não vou pra lá, tá cheio de oferenda. Agora é o. Hoje é 29 de agosto, ou 28 eu acho. Eles estão fazendo oferenda. Tá a lua cheia. 29 de agosto de 2023. Okay, mama. After you done, mama, go there, okay? We go walk there, okay? Eh? I
Ela gosta de ficar aqui, ela gosta de vir pra cá e ficar 3 dias fora. Se eu não vim buscar, ela fica 3 dias por aqui. Ela adora esse lugar. Don't come. Vou tomar uma copa de cerveja. Clever girl, menina inteligente, né? Menininha inteligente. You see, I need to run away from my home, you know? Eu preciso sair e fugir de casa. Mama every time, mama take go out, ok? Mama take go out, eu traço mamã. I need to run away from my home, you know? Then stay 2 days there. This backside like this. This backside like that. I like that one. This backside. Hey, the backside. Uma brisinha muito gostosa aqui, é, ó, agora no Norte Polo. Ali tem uma lambada e ele saiu correndo. Vê o ônibus, quase que deu uma lambada ali e ele foi depressa. Ele dirigiu rápido. No outro dia o meu vizinho viu ali uma coisa subindo na árvore. Às vezes tem por aqui. E agora é o full moon, é a lua cheia. Amanhã eu vou sair. Mamã, ela tá vendo alguma coisa ali. Do you see something there? Come on, show no cam, no problem. Mamã, mamã, ela tá vindo alguma coisa. Mamã, mamã, don't fall. Esse lugar, eu e meu vizinho tava discutindo. Esse lugar é um lugar assim muito sinistro. Eu sei que o Brasil é um lugar muito pesado, muito pesado negativamente, positivo. Existe uma polaridade também lá. É um pouco de bondade, do positivo e do negativo. Mas o negativo, nesses tempos, tá horrível. E aqui também nem se fala. Aqui, uma pessoa cometeu suicídio aqui desse lado. Um homem se jogou. Foi nos anos 90. Outro homem se jogou ali por causa de problema marital. Ele abusava muito da esposa, bebia muito. E ele se jogou lá de cima do 11º andar. Caiu ali depois dessa shelter, né? Ele caiu ali. E outro caiu ali, no outro, nesse prédio aqui, tudo no anos 90, todos no ano 90, muitas pessoas morreram aqui de forma natural. Um menino indiano também, 16 anos aqui, no terceiro andar,
A mãe dele encontrou ele enforcado dentro do banheiro. Era mais ou menos umas 4 horas da manhã quando eu ouvi um grito. Ah! Era a mãe dele em agonia, sabe, né? Como é que a mãe, quando vê um filho, meu Deus do céu, não posso nem imaginar. Oh, meu Deus. Eu nunca esqueço aquele grito daquela mulher de dor, dor pura. De abrir a porta do banheiro às 4 horas da manhã e ver um menino lá de 16 anos suspendido por uma corda no pescoço. O enterro foi aqui do outro lado. E muita gente ficaram doente, eu fiquei doente, eu moro do outro lado aqui, fiquei muito doente. Agora todos os vizinhos ficaram doentes, um vizinho morreu, os que puderam se mudar, se salvar, mas mesmo assim, todo lugar aqui é como se fosse amaldiçoado, entendeu? É como se fosse amaldiçoado, um lugar totalmente pesado. Mas em questão assim de crimes, é muito mais seguro do que o Brasil. 98% mais seguro do que o Brasil. Não é que não tenha crime, tem crime, mas é bem isolado. Tem feminicídio, sim, mas comparado com o Brasil não é tanto. E também tem pais que matavam muitas crianças, muito mesmo, tipo caso de infanticídio. Mamã. Mas comparado com o Brasil é muito melhor. E agora o vizinho ficou doente quando ele se mudou daqui. Ele se mudou ainda pequenininho, 3 anos. Eu já estava aqui 5 anos quando ele se mudou aos... Não, ele estava... Ele era a primeira série. Estava na primeira série quando ele se mudou nos anos 90. Lá por 94, por aí. Ele estava na segunda série. E ele se mudou para cá. Hoje em dia ele está super doente, super atacado, super doente. Tem 38 anos, super doente. E os vizinhos que se mudaram agora há pouco, tem mais ou menos, eu não sei bem, eu acho que 7, 8 anos se mudaram. Porque a mulher, a irmã dessa mulher que mudou agora, não aguentou, o marido dela não aguentou, também se mudaram com 3 filhas. E ela vendeu a casa para a irmã mais velha. A irmã mais velha veio aqui com a filha, os 2 netos e o marido e um filho. Terminou a filha dela, que é a única que trabalha dentro de casa, o pai já está aposentado. A filha caiu doente. Perdeu o intestino, o fígado também está com cirroses, desde que ela mudou para cá. Muitas outras pessoas também, não só ela. O meu vizinho, assim, era um velho muito chato mesmo. Ele morreu em 93, por aí, 93, 94. A gente chegou em 1989, ele morreu em 1993 de fígado, doença de fígado, olha aí. E a casa dele dá de frente com essa moça que tá doente. Ela tem 2 filhos e tem 36 anos, muito gorda, obesa e tá super doente. Já arrancou a parte do intestino, também o fígado já arrancou uma parte. E o homem também morreu com um problema do fígado. Coincidência? Ninguém sabe.
Um biquete. You want to go out? Go down to walk? Come. Let's go down to walk. But don't cry. Don't cross the road, huh? Come. People, as pessoas jogam. Come by here, Mama. Training had to be a dog. Come, be careful. Don't cross the road, okay? You just go walk for exercise, huh, Mama? Come, doggy, come. Come, doggy. Doggy, doggy, doggy. Doggy. Okay. So cute. You were so cute then, that stone, you know. So cute. Come. Don't walk. Tired or lazy? Huh? At home, don't want to keep it quiet. Come, let's go walk. Mama, don't be lazy. Don't be lazy, cat. Come. Eita. Isso mesmo, que era menininha. É, é, capim, eat capim. De onde eat capim? No, mama, no, mama, don't climb the road. Don't. Go home. Want to climb by there? Oh, how am I going to climb here? How you, Vovó, going to climb? Vovó cannot come here. So steep. Eu não estou com a disposição aqui, pode. Porque eu não estou com uma sandália boa. E a minha ferida aqui nas costas dói. Mama! Mama! Eu vou ter que mover esse negócio de vida. Sem se mover muito, eu não gosto. E é por isso que eu era muito... Antigamente eu era muito sadia. Ah, hi. Hello. Go back. Eu era muito sadia antes. Hoje nem muito. Agora há pouco eu... Ali a minha vizinha. A minha vizinha. Ela não se dá bem com o irmão. Ela é trans. É trans boy. Trans boy. Ela não se dá bem com o vizinho. Ou com o irmão. Irmão mais velho. Então, né?
Eu era muito ativa antes, hoje nem muito. Hoje em dia eu tento sair, o maldito velho fica dando gosto ruim, pensando que eu vou atrás de homem, isso, aquilo, aquele velho maldito. Ele não sai, ele é sedentário. Passa o dia todo, se tiver comida, ele come tudo. Mas ele não trabalha, não quer trabalhar fora, ele não quer andar, ele não quer se exercitar, e ele ainda tem inveja e coloca gosto ruim, e quer controlar quem faz. Mas quando a pessoa está doente, ele não ajuda em nada, porque a caminhada é muito, muito importante para seus intestinos, para os rins, para o fígado, tudo, até mesmo para a mente. E o coração, né? Sem falar o coração, que é ótimo para o coração. Caminhar é ótimo para o coração, e aquela infelicidade não quer. Aí eu andei de lá do outro lado a 1 km, e lá para cá, que é muito perto, 1 km é muito perto. No Brasil eu fazia 5 km andando. 1 km do outro lado da avenida, na outra avenida, andando, que é muito saudável andar. As casas ali que tem mala sombra ali. Eu vou ver se eu consigo ver alguma coisa hoje. Mas eles vêm uma e pouco. Eles gostam de vir uma e pouco. Às 12h30 eles começam a vir, mas eles não se materializam. Uma e pouco, duas e pouco, três, eles são super materializados e ativos. Essas casas aí é porque as pessoas fazem. Agora são 11h30, né? 11h30, 11h45, quase meia-noite. A casa ali, ela é. Essas pessoas fazem rituais para obter dinheiro, para comprar casa assim. Uma casa assim aqui custa mais ou menos, agora está no mercado, está 4 milhões de dólares. 4 milhões. E é apenas um terreninho pequenininho. 4 milhões de dólares, sem brincadeira alguma. O IPTU é um desastre, mais ou menos 5 mil. 5 mil a mais de IPTU por ano. E as pessoas, para obter essa casa, elas têm que malhar, têm que suar muito e fazer rituais. Ok? Fazer rituais e fazer negócio, senão aqui não dá mesmo para ganhar, para comprar uma casa assim. Não, não, não. 5 milhões tá demais. No começo, quando eles fizeram, tava 900 mil. 900 mil, isso foi em 1995, a qual o homem morreu, né, como sacrifício. Sempre tem sacrifício. O homem morreu a fingir por um raio, enquanto ele demolia o templo hindu aí, que tinha um templo hindu, que é um tipo assim de. Era um vilarejo indiano. Aí o homem que estava usando o trator, ele morreu. Então isso aí é como um sacrifício, entendeu? Aí quando existe esse sacrifício, sempre existem coisas que ficam por trás. Agora eles estão fazendo oferenda ali. Fazendo oferendas. Familiares, que eles creem que os mortos comem, os mortos dormem, vão shopping, assim como os bitolados do Brasil. Nossa Senhora, minha barriga dói pra caramba, dói, dói.
9 de agosto, 11h25 da noite. Oh, 29 de agosto, 29 de agosto. 29 de agosto de 2023, 11h25 da noite. Aí no Brasil é 10h25. 12h25 da tarde. Oh, 10h25 da manhã. A 12h25 da tarde. Doggy. Tá o tempo parado, um calor horrível, principalmente nas estruturas do metrô, o shopping, tão calor, uma abafada horrível dentro de casa, nem falar. Fica um forno sem o ar-condicionado, tudo parado. Veja que não tem nada se movendo. Tem sim, mas bem pouquinho. Mama, let's go, mama. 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 Mami, let's go to another side there. Mama. Cat são independentes. Eles só vêm quando eles querem. Eles não obedecem ninguém. Ai, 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 ai. Gatitas. Galivá fica 3 dias fora de casa. Não tem problema, né? Mas para andar, está com preguiça. Com preguiça de andar, né, mamãe? Né, meu bichinho, né? Bichinho me pôde, minha mãe. Meu bichinho me pôde, minha avó. Foi bichinho me pôde, minha avó. Bichinho me pôde, minha avó. Mm-hmm.
Cama, mamãe quer, cama. Coloca nas costas, cama. Mamãe. Agora tá um ventinho gostoso. Ai, que ventinho delicioso. É isso que eu gosto, do ventinho bem saboroso. Ah, é aquele homem que tá ali na, esperando o elevador. Ele também é o vizinho do outro lado. Ele tava tudo bem até ele decidir. Ah, ele mora desse lado aqui, eu moro do outro lado. Ele mora desse lado aqui, à esquerda. Então, o que aconteceu? Ele mora aí, a casa dele tem 3 quartos. A minha tem 4. Então, o que aconteceu? Ele dirigia Uber. Ele teve um acidente e ficou paralisado depois de muitos anos que conseguiu andar. Não aconteceu nada até voltar para aqui. 2 outras pessoas se mudaram da casa. Ele já é o terceiro, terceiro ocupante. Da unidade do prédio. Menina, o que é engrifonada, hein? What's this? Baixou o espírita. Parece que baixou o espírito de repente, começou a morder do nada. Baixou o espírito, foi. Tá possuída. Então, muitas pessoas ficaram com muitas coisas, muito azar na vida e problemas nesse lugar. O meu filho, ele, ainda bem que ele sumiu, porque ele entrou numa depressão horrível, que ele não queria fazer nada na vida. Principalmente quando ele foi para o exército, que ele voltou, ele caiu em depressão. Ele ficava dentro do quarto, não queria comer, só queria jogar. Mamã, agora decidiu deitar. Mamã, cam, tá com preguiça, hã? Com preguiça. Quer uma corrida? Quer uma ride? Vamos. Ela tá com preguiça ou cansada. No outro dia eu tava conversando aqui. Eu tava conversando aqui com o meu vizinho. Ele tava ali, eu tava aqui. De repente vem um inseto bem grande e posa ali, fica nos observando. Depois ela foi pra lá e alguém tava fazendo oferenda ali. Aí, depois que o inseto veio pra lá, foi pra ali, né? Ela veio, eu falei, olha, aquela barata ali, parece uma barata, mas bem grande assim, do tamanho de uma aranha. Aí eu falei, aquela barata ali parece muito suspeita. Ela falou, é. Aí depois a barata foi pra lá e depois veio voando pra cá, pra onde ele tava. Aí falou, vamos sair daqui porque tá muito esquisito aqui. Eu falei, tá muito esquisito. Ele falou, tá muito esquisito esse inseto e ele tinha medo. O inseto veio aqui, parou aqui, onde ele tava. Não veio pra mim, veio pra ele. Tava nos observando dali pra cá, pra cá. Nossa Senhora. Que coisa. Às vezes eles arrancam, tinha um ali, do outro tempo, já faz mais de 20 anos, eles colocaram um aqui, desse banco aqui, e depois tiraram, porque as pessoas vinham, ficavam lá, dormiam, eles tiram. De outros lugares, outros blocos de flat também foi removido, que eles removem. Quando as pessoas começam a ficar aqui, dormir, eles removem. Então, qual é a finalidade de deixar isso aqui? Para que finalidade? Aqui é assim, tudo cheio de frescura.
colocam essas gradas ali, só assim as pessoas não pedalam, tem umas gradas ali. Eles usam aquilo, barricada, como se fosse uma barricada, um tipo de barricada para a pessoa não passar com bicicleta. Está em todos os lugares aqui. É um controle horrível. Chamo meu vizinho porque eu não sei, tem uma coisa nele, eu não quero falar pra ele, mas tem uma energia muito. Eu não sei de falar. Eu sinto muita ansiedade nele e que dói o meu intestino. Acho que ele também tá com problema de intestino e eu sinto. Ele tá com problema no intestino e tá passando pra mim e eu. Melhor evitar, né? Ficar perto. Porque as pessoas. Eu não gosto de ser assim. Droga, porque eu sou assim. Detesto, queria fechar o meu corpo. Fica perto das pessoas, eu sinto que elas sentem. Se a pessoa tá com problema de coração, fica perto. Sente. Tá com dor de cabeça, sente. Tá com problema do intestino também, sente. Já faz uma semana isso. Por isso que eu tô evitando a chamar ele para conversar. Quando tudo passar, talvez eu chamo ele para conversar novamente. Senão não dá. Eu sinto muita ansiedade, muita coisa assim mal resolvida. Que também tem em mim, né? Muita coisa mal resolvida. E ele também é muito sensitivo. E corpo aberto. Ele foi para uma mestra indiana e ela passou umas umas tipo de meditações, de uma caixa para observar os espíritos que está dentro do quarto dele. Caixote. Não sei se o caixote é imaginário ou se é realmente verdadeiro, não sei. Ai, que bom dormir aqui, né, Black? So good to sleep here. Black, don't stay here alone because you're going to get dirty again. Then go home, go shower. Scrub all of your shampoo. Go to the car park. Vai para esse negócio aí de car park. Vai pra dentro do esgoto ali. O esgoto aqui até que é limpo. O esgoto que passa só água, né? Pra escorredeira, até que é limpo. Porque é só pra chuva, essas coisas. Vai pra lá, mas também passa rato. Aí o rato urina e ela pega aquelas nojeiras e traz pra casa e vai dormir comigo. Nonsense. Só dorme de conchinha comigo. Tem que dormir de conchinha. É que midnight already, let's go back. Ah, girl. Não adianta que eles roubam bicicleta aqui. Eles colocam. Rabicho. Mamã! O velho jogou esse negócio aqui, não quer dar para os pobres. O velho jogou o meu guarda-roupa, cachorro velho. Mama!